Outro dia, outro Thord esmagado, mutilado ou perdido. Antes você do que eu, pobre lata velha. Ou você, aliás. Você vale mais. Afirmativo. Animal-alvo escapou. Percebeu? Foi? Bom, é melhor fugir do que atropelar a gente. Ordens. Subjugar a fera. Controlar a área. Eu sei das ordens, cabeça de lata. Vamos encontrar o rastro logo. Mas primeiro informa sobre a pobre alma aqui. Afirmativo. Acho que a gente pode dizer que esses droides têm novos mestres. É bastante piche. Toma cuidado. Ah, isso não me soa bem. Ok, elas explodem. É bom saber. Nave presa, né? Conta uma nova. Queria poder ajudar. Com certeza a gente está chegando perto. Acho que eu estou vendo uma saída.
depois da criatura. Vamos continuar. Essas pessoas vão aprender. A visão delas é tão limitada assim? Negativo. Você também não vê. Mas você é um droide. Você não precisa. Raves vê. É por isso que eu sigo. Que nós seguimos. Ele tem a força para liderar. Que esses exploradores jamais terão. No fim, eles vão entender. Se tiver sobrado alguma... Você, vigie essa área e não mexa no corpo. As pessoas precisam ver o que aconteceu aqui. Não que elas entendam. Vigiando. Como que? Aliado abatido. Você tem que morrer. Minha atingida. Acionando o blaster. Penetrar defesas. Perseguindo. Lançando um míssil. Eu vou ter que te desmontar. Os invasores não passam de assassinos.